good. Who you gonna call? E oi galerinha, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje estou aqui com a série Uma Noob no QS, a série que eu mais gosto, que é a série linda de se ver, que é onde vocês podem ver uma noob jogando de AWM, uma noob jogando de sniper, que por isso é o nome da série Uma Noob no QS, AVA. Então, gente, vamos arrumar a sensibilidade do mouse, sensibilidade, nossa, eu manjo no português. E vamos ajeitar aqui que não tá bom. E hoje tô aqui jogando na conta do Dan. Dan, é o seguinte, você não sabe, Dan, que eu tô jogando na sua conta, né? Porque eu entrei sem você saber. Então, muito obrigada pela conta que você me emprestou sem saber, porque a amizade é assim, gente. Vai chegando o tempo, você vai criando uma... Caraca. Vai criando uma amizade, assim, a intimidade da amizade. Desse jeito, você entra na conta do cara e ele nem sabe. Então, muito obrigada, Dan, pela sua conta, que você reclama que eu não gravo nela. E eu tô gravando aí hoje, sem você saber, vou fazer surprise, tá bom, meu amigo? Muito obrigada, moderador Reviol. E hoje, tô aqui gravando com essa FRF2 Iceberg. Gente, falei certo dessa vez, não falei... eu não falei FRF2 Cyborg, porque no outro vídeo, gente, eu falei cyborg, tá? Mas olha aqui, se o Jamie Mike falou lá, ao contrário, a arma, nem lembro agora, era M14, ele falou M4, então eu também posso falar, tá bom? Chupa aí, tá bom, gente? Se ele, o Jamie falou, eu também posso falar ao contrário, tá bom? Posso trocar iceberg por cyborg. E cara, eu tô aqui jogando com essa AWM, ai cacete, tô com a AWM na cabeça. Tô jogando aqui com essa... sniper linda. Cara, achei muito linda a skin dela. Sabe por quê? Porque, tipo, me lembra Frozen. Let it go, let it go. Vou colocar let it go. Vou colocar let it go de música aí de fundo. Isso mesmo. Let it go, livre estou. Não posso mais segurar. Que merda. Então, gente, tô aqui gravando com ela e achei super linda a skin dela. Que parece que, tipo assim, ela congelou, sabe? Ali, ó, os brilhinhos dela de gelo ali grudado. Cara... Socorro. Tem um cara aqui, sai daqui, meu filho. Sai, saia. Cadê o outro que tava aqui? Sumiu. Então, achei muito linda a skin dela. Já falei isso 300 vezes, cara. E ela veio na caixa AK-12 Silence 1300 EP. E ela não é sazonal. Então, você pode ir lá roletar quando você quiser. Porque ela não é sazonal. Olha que delícia, cara. Ai, meu Deus, não morro, não morro. Não vou morrer. Não, saia. Não vou morrer. Não vou. Sai. Nossa, cara, eu tirei sangue dele, tirei. Impressionante o negócio desse, meu. Impressionante. Aí o cara vem e pega os kills que é meu. Quando eu vou conseguir matar, os caras acertam antes de mim. É impressionante. A nobeza. A nubice. A nubosa. Então, gente, ela veio na caixa K-Silence. A K-12 Silence. E... eu já gravei com a AK-12, foi onde eu falei FRF2 Cyborg. Vou deixar o link na descrição pra vocês dar uma passadinha lá no vídeo pra conferir, tá bom? Ih, que delícia, olha que delícia, olha que delícia. Vem, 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 vem. Ah, não veio. E tô jogando de Fox aqui na conta do Dan, porque o Dan, ele tem muitos mercado negro. Cara, ele tem muito mercado negro mesmo. Gente, quero falar pra vocês também, dá uma passadinha aí na descrição do vídeo, já que vocês vão olhar o vídeo da AK-12. Quero que vocês olhem aí, vou pedir pra vocês olharem os parceiros da página. Tem aí um monte de gente, um monte de canal da hora, um monte de página da hora aí. Pra vocês darem uma olhadinha, tá bom? Tem o G2 Patrão, tem a G2 Vitória, tem a Fran, tem a página Crossfire Games. Tem uma renca de página aí, não vou falar todo mundo, senão eu esqueço. Tem uma renca de canal e de página aí pra vocês dar uma olhada aí no, na descrição. Sai, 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 vem cá. Então passa aí na descrição do vídeo e deixa o seu like, se inscreve aí nos canais, deixa o seu like nas páginas parceiras aí, tá bom? E gente, é sério mesmo, gostei muito da skin dessa arma aqui. Sei lá, só não achei ela muito boa. Não sei explicar se é impressão minha, mas assim... ah, não sei, gente. Eu não vi nenhuma, assim, review dela falando de dano, assim, essas coisas, sabe? Então não vou falar merda, né? Não vou falar que eu não sei. Mas é... eu não sei lá, não achei ela muito boa, assim. Sei lá. Pode ser impressão minha. Mas o que ajuda pra caramba nos QS é essa dual carambite natal aqui. Ai, cadê o filho?
Essa Dual Caram Beat aqui é muito rápida, né, cara? Nossa, essa Dual Caram Beat Natal, queria muito ter ganho ela, porque, nossa, ela é muito linda e muito boa, cara. GG matar com ela, né? Então vamos lá, vamos ver o que vai dar nessa série aqui, que é minha preferida, Manubi do Cass. É minha série preferida aqui no canal, cara. Ela era a minha mais odiada, hoje em dia é a minha preferida. Porque, como vocês sabem, eu não gostava de jogar de sniper. Hoje em dia, gosto muito de jogar de sniper. Tenho muito que aprender, né, gente? Mas tô amando jogar de sniper, cara. Porque é um aprendizado, né? Então vamos lá, vamos ver. Cadê o cara? Tem mais um ali, vamos pegar ele. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Cadê você? Cadê você? Vai. Oh, pegamos aqui. Vamos ver se tem gente aqui em cima. Opa, renasceu um aqui. Não, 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 não. Odeio respawn. Deu 8, vamos tirar esse respawn, porque eu odeio respawn. Nossa, tem uns caras pulando, tem uma renca pulando aqui. Meu Deus do céu, sai daqui, meu filho. Errei. Opa, opa, opa. Headshot. Se errasse um headshot também desse de pertinho, cara a cara. A queima-roupa, né, gente? Pelo amor de Deus. Não vem na faca. Não vem. Não vem. Filho da mãe. Dan, então, Dan. Tô aqui deixando sua conta negativa, tá? Quando você entrar, vai estar toda negativa sua conta. Você me perdoou aí, tá bom? Mas não foi com má intenção, tá bom, Dan? Então é isso, gente. O vídeo tá acabando rapidinho aqui, só pra vocês verem essa linda FRF2 Iceberg, não Iceborg. Então deixa seu like aí, compartilha, deixa sua opinião no vídeo aí nos comentários. Não esquece de passar nos canais parceiros aí. E tá acabando daqui a pouco, não vai acabar ainda, falta 22 segundos, 20, 20, 20. Vamos ver, dá pra matar mais um pouquinho. Vamos lá, morri, pra respawn, cara de respawn, odeio respawn, te odeio. Morri costa, merda. Vamos ver por aqui não tem mais ninguém, vamos aqui. Que raiva. Vou matar mais um aqui. Caraca. Ei. É, fim de jogo, gente. 40/30 não foi um KD muito lindo. Mas é isso, gente. Um beijo e até a próxima.